Fala aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo aqui a mais um vídeo, mano. Mais um vídeo aqui, mano, que eu já começo morrendo porque já está de madrugada de novo, porque o horário é tudo ferrado. E é o seguinte, cara, hoje aqui é um vídeo de madrugada com Golart, sim. Que a gente só navega na internet aí e acha uns sites aleatórios e é só isso, que a gente não tem nada demais. Por isso que ninguém vai ver esse vídeo, mano, tô ligado que ninguém vai ver. Mas pra quem for ver, mano, fica aí porque eu confio que vai ser legal, tá? Eu não quero rolar muito aqui não, mano, se puder deixar um like, eu já fico feliz. Chega de enrolação, roda a intro, por favor, e valeu. Opa, bem-vindo de volta então, mano, bora começar isso aqui, por favor. Estamos aqui no meu navegador, mano, que é onde tudo acontece, cara, então bora começar isso aqui. Bom, e o primeiro site é esse aqui, mano, que ele consegue juntar dois nomes numa parada só, você vai entender que eu... Por exemplo, cara, eu venho aqui, coloco Golart, e embaixo a gente coloca idiota. Você clica em Go aqui, ele faz a paradinha aqui toda. Como você pode ver, mano, tá escrito Golart, tá vendo? Só que, na verdade, olha só, também está escrito idiota, uau, meu Deus, ilusão de... Não, é ilusão de ótica não, na verdade, eu não sei do que é isso aqui, mas... Vocês entenderam, né, mano, como é que funciona, que legal isso aqui, nossa, dá pra fazer muita coisa. Nossa, pior que dá pra fazer isso aqui no Minecraft. Mano. Tá, mas chega disso aqui, mano. Isso aqui é totalmente desinteressante. Gatos bonitos do Instagram. E esse aqui é um sitezinho, mano, que tem vários gatinhos aqui, tá vendo? Você pode trocar à vontade, ó, que legal. Vários gatinhos top. Só que o seu mouse é um ratinho. Você vai passando aqui e ele fica olhando para o ratinho. E são todos os gatinhos famosos do Instagram. Tipo esse aqui, mano, que é a Nala, tá vendo aqui o nome dela? Então, ela tem 3.9 milhões. Ela tem mais. A vida dela significa mais que a minha, entendeu? É basicamente isso. Bom, é pra quem não sabe, cara, foi aniversário do Minecraft de 10 anos agora, né? Eles colocaram na internet de graça um Minecraft bem antigão, a versão 0.0.2. 2, 3, essa parada aí que você tá lendo. Vou colocar o nome aqui, mano, Golart Show Start. Olha que Minecraft de odds aqui. Isso era muito feio, tadinho, cara. Como é que eu acesso o inventário? Como é que eu só... Você conseguia ver, mano, de se colocar o bloco aqui, ó. Aqui, mano, esse aqui era feito pra criança, cara. Agora que é jogo de adulto, de verdade. Caraca, what the fuck? Caraca, que é isso? Que tá acontecendo? Aqui tem um Steve aleatório aqui no meu mapa. Pra você ter uma noção, mano, olha como é que era a água antes. Deixa eu quebrar aqui, ó. Olha essa bosta aqui. Olha isso aqui. É um vírus que vai infestando tudo. Caguei pra... Nada faz sentido. E você, mano, o senhor que está vendo esse vídeo, gosta de esculpir coisas? Fazer modelagem, pá? Não, e daí? A gente vai aprender a fazer modelagem aqui. Tem site aqui, mano, que você pode modelar à vontade, tá vendo? Fazer uma carinha feliz, ó. Olha que legal. Meu, fazer um nariz gigante aqui nele, ó. Cara, que é um porco. Fazer uma parada bonita aqui, mano. Olha que legal que eu acabo. Nossa, que é isso, cara? Parece uma linguiça aqui, mano. Parece. Ficou bonito, eu acho. Acho que ficou legal, ficou legal. Meu Deus do céu, o que que eu tô fazendo? Bom, se isso for muito difícil pra você, cara, também tem esse site aqui, que é modelagem voxel, mano. Então você pode vir aqui, ó, fazer a parada assim, ó, uou, uou, que legal. É muito mais simples, cara, muito mais de boa de fazer. Vou fazer aqui um speed art pra vocês aqui, ó, aqui a minha modelagem. Fala aí se ficou bonito isso aqui, mano. Esse aqui são asteroides, tá? Eu tô pintando de amarelo agora. É, que chega. Bom, isso aqui, mano, é pra você simular um gatinho. É estranho, né? Foi, pera aí. Deixa eu ligar aqui o volume, né? Você tá vendo ele agora de fundo, né, mano? Então, você pode colocar ele mais animado aqui, tá vendo? Pode colocar ele com um soninho aqui. Pode colocar um miauzinho também. Eu vou fazer várias coisas aqui, ó. Aqui, que legal. É isso, mano. Você só fica aqui brincando. É bem idiota. Então, vamos pro próximo site. Chega isso aqui. Que isso, mano? Efeito Thatcher. É uma ilusão chamada Thatcher Effect, que você vê, por exemplo, essa foto aqui, mano, você fala, pô, ela parece ser normal, essa menina aqui, mas não, na verdade ela tá assim, horrível, o que que tá acontecendo? Olha esse pessoal famoso aqui, mano, tipo o Obama aqui, ó, parece ser normal, só que não, ele tá todo errado. O Justin Bieber aqui, que ele parece um demônio. Acho que você notou que tá errado, mano, você não consegue mais fugir, tá? Não tem como você rever a parada, né? Já era. Estragou a brincadeira. E isso aqui, mano, é um site que você faz música só com a boca, quer dizer, o microfone, na verdade, tá? Ele fala várias coisas aqui, tá vendo? Você pode falar. Era a walking piano. E agora ele vai tocar aqui um pianinho. Olha só. Era e techno beat. Nossa, tá muito ruim. Tá, cara, comandar a música aqui com a fala é horrível, tá? Então a gente usa isso aqui, mano, que é um site de piano. Pode escolher o som aqui, mano, tipo marimba, piano e violão. E colocar marimba aqui, mano. Você vem aqui, você passa o mouse, ó. Show. Pode escolher a escala aqui e quantas notas também. Vou colocar, sei lá, 10 notas. E você só passa o mouse aqui e... Você já tá tocando, mano. Deixa eu tocar a música. Deixa eu tentar fazer uma parada aqui. Droga! Pera, agora eu vou tocar uma boa, mano. Vamos lá. É... Bom, tem um negócio aqui chamado tracking, cara. Vamos colocar com o corpo. E aí você pode tocar com a cara, por algum motivo. Eu não sei porque você iria querer fazer isso, tá? Mas aqui, ó. É só isso. É, não tem mais... Vamos tirar isso aqui. Esse aqui, mano, é uma versão diferente de um que eu já mostrei no vídeo anterior. Que basicamente você cria essas coisinhas aqui, tá vendo? Você pode mudar a cor aqui à vontade. Vou mudar também o estilo aqui de várias coisinhas. Assim, ó. E assim. Ou assim, ó.
No... Clique na cor, não na palavra. A parada é inglês, cara, mas todo mundo aqui sabe inglês, porque vocês são tudo bilíngue, tô ligado. Basicamente, como tá falando aqui, mano, clica na cor, não na palavra. Vamos lá, então. Play. Clicar no azul... Cadê? Beleza. Black em vermelho, você clica no... no vermelho, né? Yellow em verde, você clica no verde, mano. É só isso. Black em vermelho, vermelho. Isso é verde, tá. Isso é amarelo. Isso é... Nossa, tá mexendo agora. Por que, mano? Tá, é mais difícil que parece. Nossa, não... Droga! Peraí que agora tá difícil aqui. Meu Deus do céu. Cara, tá piscando. Por que que pisca? Não faz a menor diferença. Só é idiota, entendeu? Que questão... Tem um gatinho. Que, tão... que susto. Pareceu um gato. Cara, que... Nossa, eu morri na cadeira agora. Pareceu do nada um gato. Language Guesser, mano. Isso aqui é muito legal, mano. Que você tem que descobrir qual que é a língua que tá sendo falada aqui no clipe da música, assim. Vamos num clássico aqui aleatório, então, pra gente ver como é que é. Vou colocar 5 rounds aqui e pop, pode ser. Escolha o nome, vai ser Golart, que eu acho que é o meu nome. Start game. Vou tocar uma música aqui, mano. Vamos ver como é que é. Cara, que eu não faço a menor ideia, mano. Eu acho que é ucraniano. Nossa, muito bom! Eu sou um mito desse jogo, mano. Nossa. Isso parece russo? Opa! Isso é do Vietnã? Droga! Era chinês, é claro que era chinês. Eu não sabia, né? Não. Eu sou muito bom. Bom, eu tive um score de 13 de 15, que é top. Ilusão da silhueta, mano, vamos lá. Eu acho que vocês conhecem essa ilusão aqui, mano, que é uma bailarina que ela tá girando ou pra direita ou pra esquerda, não sei. Depende do seu cérebro aí, né? Depois que você escolheu um lado pra ela, é bem difícil você, tipo, trocar o lado. Eu, por exemplo, tô vendo ela indo pra direita aqui, né? E, é, trocar pra esquerda aqui é muito difícil, mas é possível. E tem um site aqui, mano, que ele explica que você pode mudar a direção aqui, mano, do personagem. Pode colocar bolinhas aqui pra te ajudar também. E se você colocar aqui luz, mano, ele acaba com toda a ilusão, é sério, porque basicamente essa falta de textura, tá ligado? Que faz essa ilusão aqui, então se eu colocar luz, você acaba com tudo, assim. Bom, mano, agora a gente tem aqui Morse Typing Trainer, que é basicamente pra você aprender a digitar em código Morse, que é muito mais fácil do que parece, é sério. Eu joguei isso aqui, mano, duas vezes e já aprendi o alfabeto inteiro. Vamos jogar uma demozinha aqui no desktop. Basicamente, ele atribui, mano, a cada letra uma palavra. Ou seja, mano, por exemplo, o A é de arco, né, de archer. E o arco é assim, mano, uma bolinha e uma flecha, né, entendeu? Você tá puxando a flecha. Ou seja, como você tá vendo aqui, mano, é um ponto e um traço. A letra T, mano, é uma fita, né, um tape, que é só um tracinho bem fácil. Clica aqui no tracinho, acabou. A letra E, mano, em inglês é A, é de olho, né? E olho aqui, mano. Olho é uma bolinha. Então você vem aqui, clica na bolinha. E com o tempo, cara, você vai fazendo bem rápido aqui as coisas. Ele vai colocando novas letras aqui ao longo do tempo. Por exemplo, chegamos no I agora, mano, que o I é de inseto, que é o inseto, tem... são duas bolinhas aqui, né? O olho, entendeu? Você clica aqui duas vezes, então. E você vai indo assim, mano. Vai bem rápido. Daqui a pouco você vai só lembrando, assim, de cabeça já. Entra aí, mano. Tenta aprender que é bem daorinha, sério. Confia. Ah, e no vídeo passado, mano, teve um site que eu fiquei brincando com a câmera, lembra? E muitos de vocês, mano, falaram pra mostrar esse aqui, que é o Webcam Toy, que você consegue colocar efeito na sua webcam em tempo real. E é, tá, a câmera tá horrível, cara, porque tá de noite, tá escuro. Mas você vai clicando aqui na setinha, cara, e tem vários efeitozinhos aqui legais. Olha só, que incrível, como é que... Olha que efeito idiota, cara, deixa eu formar. Agora a gente tá aqui numa abertura de novela, tá? Olha a minha boquinha aqui. Isso aqui a gente mexe alguma coisa e... É, depois... Que idiota. Opa, cheguei. Eu tenho que fazer uma cara muito legal, mano, porque alguma dessas aqui vai ser a thumb do vídeo. Uau, faz um clipe engraçado meu, coloco minha vozinha fininha aqui, mano. Tá, e tem muitos efeitos aqui, mano, se você quiser entrar depois e... É... Nossa, muito divertido. Qual é a sua letra favorita, cara? Vamos descobrir agora. Esse site aqui, mano, ele descobre a sua letra favorita. Vamos clicar aqui no round 1, então. E é basicamente 1v1, mano, tipo A versus C. Eu prefiro muito mais A, que é muito mais legal. Z contra N, eu prefiro mais Z. K contra E, eu prefiro um K. S e R, eu prefiro um S. E U, eu prefiro um E. M e H, eu prefiro M. V e X, eu prefiro X. Muito mais legal, muito mais incrível. L, D, nossa, isso aqui é difícil, hein. As duas são muito úteis, assim, pra L. J, T, J, Q, Y, Q, tá? Enfim, tem vários rounds aqui, mano. Eu vou fazer aqui bem rápido pra gente descobrir aqui qual é, tá? Então, eu vou só cortar aqui, sei lá, vou deixar rápido. Eu não sei o que que eu vou fazer. Round final, meu Deus do céu. S contra E. É, firo S. Nossa, essa é minha letra. Não é, mano, aqui. Tá, eu acho que essa é minha letra preferida, então, mas eu não sei. É bonitinho, mano. Parece uma cobrinha aqui, é bem... Roxo sagazinho, mano, que vocês pediram. Então, aqui estamos. E pra quem não lembra, mano, é só achar estrela em cada nível. Bem legal, bem... Oh, ok. Tem vários níveis aqui. E o número de estrelas é a dificuldade de cada nível. Vamos no primeiro aqui, então, mano. Bom, acho que eu sou menininho, eu tenho que pegar esse presente aqui. Sim, eu tenho que fazer isso, com certeza. É, acho que lá no topo vou ter uma estrela, mano, provavelmente. Vem, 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 vem. Cadê a estrelinha, mano? Eu tenho que completar a árvore de Natal toda aqui antes. Obrigado, obrigado. Que isso? O que que tá acontecendo? Caraca, eu não sei o que tem que fazer agora, mano. O que eu faço? Nossa, vai se ferrar, mano. Eu não sei. E a dica é em japonês. Como é que eu vou saber? Tá, mano, nesse nível aqui do Rush Saga, tem várias pessoas levantando o bracinho aqui, né? E quando eu clico aqui, cai essa parada. Então acho que tem que acertar ela, será? Eu acho que se eu acertar todos, o cara vai formar uma estrela. Provavelmente é isso. Cheguei, cheguei, cheguei. Cadê essa menina? Aqui, pronto. Olha só, ele juntou aí uma estrela. Sim, yes. Nível da banana agora. Como você pode ver, mano, tem uma banana aqui. A gente clica na banana e ela tá. Tirei a banana agora. Vamos tirar a bananinha aqui, então. Tem, cara, tem um imã, cara, com um olho. Que isso? What the fuck? Cara, que bosta é essa? O que que eu tenho que fazer, mano? Ah, a estrela aqui, ó. Nossa, achei. Bom, estamos agora aqui no espaço, mano. Que legal, mano. Eu acho que a gente tem que pegar isso aqui.
Sim. Tá, não pode encostar no vermelho, só pode pegar o amarelinho aqui, então. Tá, cada vez que eu pego, mano, vai ficando mais rápido, tá ficando difícil. Meu Deus do céu. Foi. Perfeito. Bom, temos agora aqui uma lupa, né? Eu não sei o que tem que fazer. Eu acho que a gente tem que pegar uma estrela bem no... Nossa, difícil aqui, hein? Tá, tem umas partículas de estrela aqui, a gente tem que ver ela aqui na lupa, é isso? Ah, consegui, boa. Temos a menininha aqui agora, mano. Caraca, what the fuck? Eu cliquei no urso, ele ficou com... Cara, o que é isso? Quando eu clico nas coisas, acontece alguma coisa. Eu clico aqui, ela assou o nariz. Eu clico nisso aqui, o que acontece? Vem um peixe humano. Se eu clicar na lata de lixo aqui, ela vai atacar a parada fora. Tá, coloquei o peixe aqui dentro, beleza? Veio o gatinho pra comer o peixinho. Aí o gatinho tá olhando desconfiado por algum motivo. Eu taquei a parada no gato. Nossa, o que? What the fuck? Tá, mano, é isso. Então chega de site. Acabou. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado disso aqui. E lembrando, se você gostou, por favor, deixa um like. Me ajuda muito. Não custa nada para o senhor e a senhora. Foi um vídeo bem mais simples, mano. Mas os meus últimos vídeos aí, mano, os outros deram muito trabalho. Então eu tô tirando um descansinho aqui pra mim, tá? Foi mal. Mas é isso, cara. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. E falou. Fui.